Centro está no governo. E aí, Ciro Nogueira aceitou o convite? A gente já estava comentando um pouquinho sobre isso, mas agora concretizada essa história, né, Sakamoto? Bem, houve uma novelinha, né? Claro que o apontamento, né, a indicação do senador Ciro Nogueira, um dos líderes do Centrão, né, que é o maior, que é um dos líderes do PP, que é o maior partido do Centrão no Congresso Nacional, a indicação dele já havia sido colocada. É claro que isso gerou resistência entre uma parte da ala ideológica do partido, ideológica, não, vou colocar, deixar o nome correto, de extrema-direita, que circunda Bolsonaro. Também gerou muito incômodo na ala militar, né, dos generais e coronéis que também habitam o Palácio do Planalto e outros postos relevantes da administração Bolsonaro, que não queriam perder terreno para o Centrão. Vamos até lembrar, né, como é que funciona, e os militares e deputados, senadores do Centrão e seus indicados vivem às turras, inclusive dentro de ministérios, como a gente tem visto agora nas denúncias de superfaturamento no Ministério da Saúde na compra de vacinas. Mas rolou esse estresse, essa tensão. Alguns colegas apuram, inclusive, que Bolsonaro chegou a cogitar, né, voltar atrás, mas o Centrão falou assim: não, meu amigo, não funciona assim. Até porque, vamos lembrar, hoje o Centrão é o fiador da estabilidade, estabilidade entre aspas, né, mas é o fiador da manutenção de Bolsonaro na cadeira presidencial. Com 127 pedidos de impeachment, ele só não anda porque há um casamento de interesses entre Bolsonaro e o Centrão recebendo emendas, cargos e uma parte da divisão do poder da República, e Bolsonaro sendo poupado de um desses 127 pedidos de impeachment. Então, o Centrão falou: não, meu amigo, não funciona assim, não. Né? E Bolsonaro engoliu, e com isso Ciro Nogueira é o novo ministro da Casa Civil. E vem mais, daqui a pouco também vai vir junto. Você vai ver, estamos vendo pelos discursos do presidente. No início ele falou: vou vetar o fundo eleitoral de 5,7 bilhões para as eleições do ano que vem, porque nas últimas eleições foi 1,8 bilhão. Eu vou vetar, é um absurdo. Agora, depois de toda essa conversa, depois do Centrão lembrar quem manda e quem obedece, ele já falou: eu vou vetar o excesso, vou passar 4 bilhões. Mas, gente, da onde ele tirou esse cálculo? Ele tirou esse cálculo exatamente desse acordo que está sendo costurado com o Centrão, que é quem manda agora na República.